way that she walk, but I'm not trying to talk, I'm just trying to get figures. On my head to go copy some pages, post on the gram and go flash on these niggas. Never know any y'all like they hate, man, they probably just mad cause their girlfriend is with us. I be vibing with all of my A's and my brothers be deep when I post for a picture. Yeah, my people okay, they can eat better, we know any A. Yeah, we coming up to the bank, we living lavish, ain't got no complaints. Nah, I really turned to a saint, sight, they told me to stop, but I can't. They be stripping, all I do is complain, no matter we. Rapaziada, o vídeo vai ficando por aqui. Só quem assistiu aqui até o final, comenta brabo aí, rapaziada. Eu vou mandar um salve pra vocês no próximo vídeo. Rapaziada, eu vou estar deixando aí o último vídeo do canal. Se você não assistiu ainda, passa lá, rapaziada. O vídeo tá muito brabo. Tem umas balinhas muito mentirosas lá. É, rapaziada, então foi isso o vídeo. Então, valeu!